Não, cara, eu tava parado, não. Também que eu pensei que tava fazendo isso, mas não, eu tava parado, eu falei, a gente vai ter uma dica, tá ligado? Era uma dica que eu tinha uma Roblox, tá ligado? Eu abri o farol. Aí eu tava parado, tá ligado? Eu tava fazendo uma dica, não tinha ninguém. Eu tava parado pra saber a Roblox, mas já vou pra parte. Eu tava parado, eu dei esse vídeo louco, tio. Só acertou, tá ligado? Eu tava parado, eu sei que depois, já que ele sentiu alguma coisa, eu já, tá ligado? Aí eu tava, eu fui literalmente parado. Thank you.
Vamos parar,